Imagina só. Daqui a um ano, você olha para trás e vê o quanto cresceu, quantos desafios superou e quanta coisa legal conquistou. É disso que estamos falando. Não precisa ser um super-herói todos os dias, mas aquele passinho de cada vez já faz toda a diferença. Não se preocupe se as coisas não saírem perfeitas. O importante é não parar. Lembre-se, o objetivo é simples: não estar no mesmo lugar ano que vem. Vamos fazer isso acontecer.